I've never been known for my cautious sight. I know the wind that I stir is a gale. So let us just the door and say I don't know when I'll be home. Like needles in my heart, it's tearing me apart, just trying to find a light in the dark. I know that you're afraid, believe me when I say it's all right. Goodbye, colors fade away. I hope it's just a phase. I tell myself that we'll be okay. So hold on. Oi, pessoas lindas, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Gente, hoje eu vou vlogar um pouquinho da nossa tarde aqui pra vocês, tá bom? Eu quero arrumar meus temperinhos lá nos potinhos vermelhos que eu comprei. Gente, tá formando um tempão de chuva lá fora, mas um tempão. Luísa, não aguenta nem com ela, tá querendo pegar a bolsa. Tá formando um tempão de chuva, então tá meio escura a imagem aí pra vocês, mas é por conta disso, tá bom? Eu acabei de chegar do centro, né? Eu desci pela manhãzinha bem cedinho lá no centro, gente. Tô chegando só agora, depois do almoço. Acabei comendo um salgado lá pra baixo, né? Porque agora já deve ser 1h30. Então eu comi um salgado lá embaixo. E eu vou vlogar um pouquinho da nossa tarde aqui pra vocês. Comprei um look de final de ano pra mim. E eu vou comprar pra Luiz e pro Luca, gente, mas a gente vai pra Jaú por esses dias, aí eu vou acabar comprando lá, porque eu acho lá mais barato, principalmente pra criança roupa, né? E aí eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Mas hoje eu vou vlogar um pouquinho na nossa tarde, espero que vocês gostem, quero pedir desde já que deixe o like, se inscreva no canal aqui, se for novo por aqui... Ou ainda não for inscrito, compartilha e comenta também, que eu amo muito. E é isso, bora pro vídeo. Amores, começou a chover de novo, ó. O tempo tá assim, gente. A chuva vai e vem. Choveu a noite toda. E tá assim o tempo, gente. Tá um tempinho gostoso, fresquinho. Olha, eu vou dar um spoiler pra vocês. Olha ali, gente. Tô fazendo o projetinho da planta da casa. Eu tava querendo essa régua aqui, gente, ó, o escalímetro, que aí eu uso pra fazer, né, o desenho da planta, e fica mais fácil. Aí, gente, eu tô fazendo um projetinho, mas eu só vou levar ele pro engenheiro quando for liberado pra construir. Mas eu já vou fazendo antes, porque daí o que... Eu tô fazendo um esboço, né, o que eu precisar mudar eu mudo, né, do que deixar pra fazer em cima... E aí depois fazer tudo correndo e não ficar do jeito que a gente quer, né? E aí é isso. Só dando um spoilerzinho pra vocês. Danos. Dá oi, pessoal. Dá oi, assim. Não? Ai, gente, que zóio minito. Eu queria um zóio desse pra mim. Filha, começou a chover, gente. Eu pegar ela. Toda vez que começa a chover, ó. Ela gosta de brincar na chuva. Ó. Ai, que barulhinho gostoso. Tempinho hoje tá pra dormir. Gente, acho que eu não mostrei pra vocês, mas meus sogros me deram um coqueiro, ó. Um coqueiro pra pôr lá no terreno. E ele tá ali naquele vaso por enquanto. Até a gente passar a máquina lá no terreno, a gente vai plantar as coisinhas. Aí tá aqui no vaso, ele me deu. Vem, filha. Deixa eu pegar ela, gente, senão ela vai molhar na chuva. Meus amores, sentei um pouquinho agora pra descansar minhas pernas, né? Porque, nossa,
Andar com a bebê no centro, gente, no colo, não é fácil, não. Apesar que eu fui a pé, mas eu voltei de ônibus, né? Mas andei lá o centro todo com ela a pé, então... Gente, aqui está as roupas que eu comprei, ó. Comprei essa calça jeans. Gente, eu esqueci como que fala. Eu não lembro como que fala esse modelo de jeans. Mas é aquele modelo mais larguinho, mais solto, sabe, ó? Bem larguinho mesmo, gente. Olha que gracinha. Aí, gente, eu preciso comprar uma calça pra mim igual essa daqui, ó, sabe? Bem apertadinha. Porque essa daqui, ela cai pra mim, ó. E eu preciso colocar cinto. E eu não gosto de colocar cinto porque eu não tenho cintos bonitos, né? Então, aí, tipo, o que serve em mim é esse, sabe? Mas ele não combina com toda a roupa. E ele tá descascando também, ó. Aí, dele ter ficado muito guardado, né? Porque eu quase nem uso esse cinto, mas ele ficar guardado, ó, tá estragando. E aí, eu comprei essa calça pra mim passar final de ano, Natal. Porque eu já falei aqui no canal pra vocês que eu passo Natal com a minha família, que eles comemoram o Natal, né? Eu não comemoro mais, gente, porque depois que eu conheci o Lucas, eu comecei a frequentar outra igreja. E aí eu não comemoro mais. Pra mim passar o feriado lá com eles, né? Porque eu passo, eu comemoro como se fosse um feriado normal, sabe? Não como se fosse Natal, o significado do Natal mesmo. Só tô explicando isso aqui porque tem gente que é novo por aqui, então não sabe, né? Então, tipo assim, vocês viram que eu comprei o pinheirinho, assim, sabe? Então, às vezes surge a dúvida. Aí eu tô explicando por causa disso. Eu comemoro o feriado de Natal como se fosse um feriado como qualquer outro. Vou lá na casa dos meus parentes, como... Fico lá, né, com eles um pouquinho. E... Aí, enfim, gente. Deixa eu continuar aqui. Comprei essa calça aqui. Eu vou provar pra vocês ver como que ela fica no corpo. Assim, eu amei ela, só que... Sei lá, gente, eu me acho muito seca, sabe? Atrás. Tipo, eu tô com a barriga assim, gente, ó. Aqui do lado, assim, aqui na frente... Tem um pouquinho de gordura por causa da bebê, né? Que eu ainda não consegui perder tudo, essa parte aqui, assim, né? Mas, e, gente, eu acho que, sei lá, me acho sem bunda. Preciso treinar pra ganhar bunda, né? Perto da minha irmã mais nova, gente, eu sou um palitinho. Ela tem um corpão, né? Aí, gente, comprei esse aqui, ó, esse cropped. Esse cropped, gente, ele é muito bonitinho porque ele não mostra a barriga. Então, ele fica muito delicado no corpo e eu amei. Eu amo, sabe, gente? Olha aqui, eu vou acender a lanterna pra vocês verem porque tá bem escuro, ó. Mas olha aqui a delicadeza, gente, ó, dos detalhes. Eu amo roupas detalhadas assim, gente, ó. Eu amo. E aí, esse daqui, ele é liso, gente. Esse aqui eu peguei pra passar o Natal, né? E aí, eu peguei esse branquinho aqui pra passar a virada de ano. Que daí, gente, a virada de ano em si, eu e o Lucas, a gente passa na igreja, né? Coloquei desenho ali pra ver, gente. Vira e mexe, passa comercial, ó. Aí eu tenho que tirar. Começa a cantar umas músicas. Aí, gente, ó. Eu comprei esse cropped. Ele é todo vazadinho assim, gente, ó. Mas não é um vazado indecente, sabe? É um vazadinho bonitinho. Então, eu comprei ele. Se colocar com um sutiãzinho branco, também não vai aparecer nada. E ele tem esse detalhinho aqui. Então, dá pra passar na igreja com ele. E ele também é compridinho, né? Assim, parece que ele é bem curtinho, mas não é. E todo final de ano, todo, gente, todo final de ano eu sempre passo de vestido, todo. Não tem um que eu passei de shorts e não tem um que eu passei de calça. Aí eu falei, esse ano eu quero passar diferente, né? Quero usar calça, mesmo que esteja calor, eu quero usar calça e ponto. A virada, né? Aí o dia em si, nem sei que roupa que eu vou pôr, né? Porque eu não sei ainda se eu vou passar com a prima do Lucas. Não sei se o Lucas vai estar aqui também, por causa do serviço dele. Mas, enfim, seja lá onde que eu for passar, pro dia a dia mesmo, talvez eu coloque esse crop de um shortzinho, ou a calça mesmo, se tiver um tempinho de chuva, né? Passa a virada e o dia com a roupa. E é isso.
Aí da Bebê e do Lucas eu vou comprar em Jaú e quando eu comprar eu mostro pra vocês, tá bom? Mas eu queria mostrar o meu, como eu já comprei, agora eu vou vestir pra vocês verem. Meus amores, esse aqui é o primeiro look. Ó, é o cropped, eu falei que não mostra barriga, né? E aí, gente, essa calça aqui, ó. Ó. Eu vou mostrar no espelho pra vocês verem, pra vocês verem melhor, né? Porque assim, eu ia até provar lá na lojinha da Gabi, gente. Eu comprei na Sempre Pronta aqui em Brotas, né? A lojinha da Gabi. Eu até ia mostrar lá pra vocês, mas eu tava com tanta pressa que eu só peguei a roupa e vim embora. Acabei não mostrando, mas eu queria muito mostrar lá, porque ela tem espelho certinho na loja, tem provador, tudo, né? Eu vou tentar mostrar lá no meu espelho, que daí vocês conseguem ver melhor. Mas, ó, tô mostrando aqui no claro pra vocês verem, ó. É um vinho, gente, um vermelho bordô, alguma coisa assim, sabe? Bem legalzinho. E aí eu vou mostrar lá, e daí daqui a pouco eu coloco esse pra vocês verem. Ó, meus amores, não sei se vocês conseguem ver, né? Mas é uma calça, gente, ó, larga, tá vendo? Eu esqueci o nome desse modelo. E ela é assim, ó, assim atrás. E é um cropped, tá vendo? Ele não mostra a barriga, ó, bem bonitinho. Né, acabei de almoçar, não ligue buchinho não, gente. Mas é isso, ó. Não consigo mostrar porque eu só tenho esse espelho aí, não consigo tirar ele daí. Até consigo, né, mas dá muito trabalho. E aí agora eu vou colocar o outro look pra vocês verem, que chique. Nossa, gente, eu amei. Amei esse cropped. Ele é um... eu não sei se é linho, não sei como que fala. Ó. Bem gostosinho. Então, meus amores, esse é o segundo cropped, tá vendo? Ele não aparece aqui, ó. Se você colocar um sutiã branco, aí que não aparece mesmo. Ele só mostra, ó, bem pouquinho aqui, tá vendo, ó? Então, bem gostoso pra passar o final de ano, né? E aí, gente, eu amei muito, tá vendo? Simples e prático, né, gente, ó. Vocês são simples e práticas, assim, que nem uma calça, né? Dois croppedzinho, um look pra final de ano completinho, né? Salto, gente. Não tem salto. Não ligue aquela roupa ali, não, que é pra lavar. Gente, mas eu amei. Amei minha roupinha de final de ano. Olha que delicadeza, gente. Olha isso aqui, ó. Eu amo roupa trabalhada assim, sabe? Olha. Nossa, é muito lindo. E aí eu amei, né? Preciso dar uma emagrecidinha, mas não vai ser esse ano não, ano que vem, né? Tô treinando, gente, né? Conforme eu consigo, mas não dá, pra esse ano não dá mais, né? Já tá muito em cima, mas tá bom, o que importa é a gente se sentir bem dentro da roupa. E eu amei essa roupa, tô achando ela linda, né? E aí, o meu look é esse. Agora falta da Maria Luísa e do Lucas, né? Gente, tô muito feliz que eu consegui comprar a calça 38. Eu usava 36 antes da Luísa. Eu era bem magrinha, usava 36, gente. Aí, depois da Luísa, comecei a usar 38, né? E teve um tempo, gente, quando a bebê tinha mais ou menos de 10 meses... pra um ano e pouquinho, eu comecei a usar número 40 de roupa, de calça, né? Então eu me sentia muito assim, né? Porque eu sou alta, eu tenho 1,67 ou 1,68, não sei. A última vez que eu me medi era 1,67, né? Se eu não cresci. Então eu sou alta. E aí eu comecei a usar número 40 e eu tô muito feliz porque eu tô usando 38, né? Mas, tipo assim, gente, tô tomando bastante suco, sabe? Que ajuda a reduzir. E também, às vezes nem é gordura, às vezes é inchaço líquido, né? Gente, tá chovendo bastante, não ligo o barulho da chuva. Mas, aí, gente, tem um vídeo que vocês veem que eu uso vestido, que a minha barriga parece assim, que eu tô grávida de não sei quantos meses, né? Mas é que quando tá perto da minha menstruação descer, ou quando eu tomo a injeção, eu fico bastante inchada, né? Isso é uma das coisas que eu não gosto da injeção, sabe? Por isso que eu tava pensando em voltar pro comprimido. Porque o comprimido, eu tomava um que fazia mal pra mim também. Eu tive que diminuir a dose, né? Tomar um mais fraquinho. E aí eu não ficava inchada, não me dava espinha, nada. E esse já tá me dando, então eu tô achando que a dose tá alta.
Olha aqui minha testa. O meu celular não mostra, gente, direito, ó, o que tá. Mas tá cheio de bolinha aqui, ó. Aqui nessa parte, principalmente, tá cheio, ó. Meu celular não mostra direito. E é isso. Ele me dá bastante, né, espinha. E ele me deixa bastante inchado. Isso me incomoda bastante. Eu acho que ano que vem eu vou trocar, né? Vou voltar a comprimir, não sei, mas tô decidindo ainda. Mas é isso, gente. Eu só queria falar isso pra vocês, né? Ó, gente, eu coloquei o pijama agora, tá? Aí, ó, minha barriga tá inchadinha. Eu tomei... Hoje é... Tem 5 dias que eu tomei a injeção, gente. E ainda não desinchou. Agora eu vou colocar os temperinhos no pote e vou mostrar pra vocês. Quem não viu o vídeo das comprinhas vermelhas pra casa, corre lá conferir assim que terminar esse. Mas eu comprei esses potinhos lindos. Eles não foi barato, não sei se é o mercado que é caro ou se é os potes mesmo que é caro assim, gente. Não foi baratinho não, mas eu... Também, ó, eles encaixam no outro, né, pra ficar... São os potinhos bem ajeitadinhos, compensa pagar, sabe? Aí, agora eu vou arrumar meus temperinhos aqui, vou mostrar tudo pra vocês. Tá chovendo bastante, ó. Não sei se vocês estão ouvindo. Olha lá, ó. Dá pra ver lá no chão, tá chovendo bastante. Ainda bem que eu não parei na loja, porque se eu tivesse parado na loja e ficado gravando, gente, eu ia pegar essa chuva, porque aí eu ia ter que esperar o próximo ônibus, né? Só Deus sabe que hora que ele ia passar. Mas é isso. Gente, esses dias falaram que a minha filha, ela não tem disciplina. A minha filha é tão boazinha, né, filha? Todo mundo elogia ela, gente. Todo mundo, todo lugar que eu vou, ela só recebe elogio por ela ser comportada. Ela não dá trabalho, né, filha? E, gente, toda criança dá um trabalhinho. Agora ela tá entrando na fase da adolescência do bebê. Pesquisa aí no Google o que que é a adolescência do bebê, gente. É uma fase um pouquinho complicada, mas que passa, né? Tudo passa. Ela já teve várias fases, ela já teve vários saltos de desenvolvimento, gente. Agora tá passando pela adolescência do bebê, né? Mas logo passa, né? E aí, minha filha é um amor, gente. Pra quem tava falando que ela não tem disciplina, ela tem disciplina. Ela tem rotina, ela tem horário de tomar banho, ela tem horário de comer. Nem sempre eu consigo fazer... O horário, né, porque a gente não é um robô, a gente não é uma máquina, então eu não consigo fazer um horário assim todo dia, né, fixo, porque a gente é ser humano. Então, às vezes atrasa, ou às vezes a gente consegue adiantar o serviço, mas, enfim, ela tá gritando porque ela tá vendo a Masha gritar lá, ó, vocês escutou, né? E é isso, né, filha? A minha filha, gente, eu não sei, né, eu coloquei lá no comentário pra moça que falou isso, falaram pra mim que ela não é mais um bebê, gente. Os pediatras até 2 anos considera bebê, a partir de 2 anos é considerado criança, ela não tem 2 anos ainda. Então pra mim ela é um bebê e ela sempre vai ser meu bebê, independente do que vocês falem, né? Assim, eu sempre vou ser o bebezinho da mamãe. Eu vou crescer, mas eu vou ser o bebê da mamãe. Olha assim, a mamãe gelou eu com todo amor do mundo. Mamãe me alimentou. Então eu sempre vou ser o bebê da mamãe. Tô enrolando, gente. Deixa eu lá colocar os temperinhos no pote. Gente, vou indo arrumando meus temperinhos. Enquanto isso, eu vou tomar um suquinho. Suquinho de acerola, limão e couve. É muito bom, gente.
Gente, olha que gracinha que ficou. Todos os temperinhos, ó. Bem organizado. Gente, eu preciso arrumar alguma coisinha pra colocar o nome, sabe? Eu olhando assim, eu sei, mas o Lucas não sabe identificar. E aí vocês vão me perguntar, o que que você vai fazer com aqueles potes? Eu vou comprar mais temperos, gente, porque tem alguns temperos que eu quero comprar, né, que eu não tava comprando porque eu não tinha potes, né? E aí eu vou usar aqueles ali, e quando eu tiver mais dinheiro eu compro mais desses, porque eles não são baratinhos assim pra comprar sempre, né? Então eu compro mais. Aí, gente, aqui, ó, eu tenho o orégano, que ele tem a garrafinha dele. Aqui eu tenho o cravo da Índia. Aqui eu tenho um pouquinho de chimichurri, mas não é o potinho dele, tá vendo? Aqui nesse potinho verde é fermento biológico. Aqui era o potinho do colorífico, né? Eu passei ele pra lá. E aqui, gente, tem mais algum tempero. Não sei que tempero que é, vamos ver agora. Ah, tá, é mais curry que tem aqui. Eu acho que não coube tudo no outro, e aí eu dividi em dois. Só que tem outros temperinhos que eu quero comprar, tipo pimenta do reino, canela em pau, outros temperinhos, né? E aí eu vou precisar de mais potinhos. Passando aqui só pra finalizar o vídeo com vocês. Ontem eu não fiz mais nada, tá bom? A gente só jantou, assistiu e depois foi dormir. Mas o vídeo foi esse, espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal aqui embaixo se for novo, por aqui ainda não for inscrito. Compartilha e comenta também, que eu amo muito. E é isso, ó. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.